Se tu simplesmente me perguntares porquê? Porquê que eu faço isto? Porquê que fiz disto a minha vida? Eu vou-te dizer que eu sou completamente apaixonado pela bicicleta, pelo objeto bicicleta, tenha ela que forma tiver, mas esta aqui em particular, este tipo de bicicleta para mim é o culminar da tecnologia, é o culminar da performance humana, os dois assim unidos, elas são absolutamente lindas, fenomenais. Uma bicicleta destas parada transpira velocidade, pede velocidade. Eu, aqui atrasado, estava a ouvir um comentário, os comentários numa prova de ciclismo, e eu ouvi uma coisa que eu depois ainda tentei googlar e pesquisar um bocadinho, eu não sei se é verdade, se é mentira, mas a verdade é que eu adorei a história, e mesmo que não seja verdade, eu vou viver com esta história na minha cabeça. E eles diziam que os extensores, isto que está aqui, passaram para o ciclismo de estrada através da mão de Greg LeMond, aquele mítico ciclista que ainda hoje é vivo e faz muitos comentários. Diziam eles que ele tinha um amigo que praticava triatlo. E uma ocasião, como ele treinava junto com ele, ele percebeu-se das vantagens aerodinâmicas que dava aquele tipo de posição. E ao analisar o regulamento, percebeu que não havia absolutamente nada que o impedisse de participar com aquele tipo de acessório numa prova de contrarrelógio. E então ele apareceu um dia com os extensores. Obviamente que dizia o mesmo comentador que ele ganhou com uma larga diferença. E foi a partir daí que toda a gente começou a olhar para os extensores de uma forma diferente, e as bicicletas de contrarrelógio, também conhecidas por cabras, muito provavelmente por causa dos longos extensores que as caracterizam, a partir daí tornaram-se perfeitamente comuns, e hoje em dia uma bicicleta de contrarrelógio, pensas logo nos extensores longos. Se às vezes tiveres algum documento, algum artigo que diga isto, por favor, partilha-o comigo, deixa-o ficar no descritivo do vídeo, nos comentários do vídeo, que eu adorava mesmo de ler melhor essa história e saber datas e provas, eu adorava isso tudo. Das pesquisas que eu fiz, eu não consegui encontrar. E hoje vou aproveitar que tenho esta bicicleta comigo, esta máquina, para falar um bocadinho sobre aquilo que são bicicletas para time trial. Especificamente, eu quero falar sobre triátulos longos. Isto porque o triátulo, com especial incidência nos longos que caracterizam depois os Ironmans e os Alves, que utilizam estas bicicletas, têm vindo a crescer muito no número de praticantes. E eu, enquanto bike fitter e biomecânico, eles depois procuram-me, e há muitos erros pequeninos que eu peço para eles corrigirem antes de vir fazer o bike fit, para que eu lhes consiga dar o melhor do meu trabalho. E talvez com este vídeo consiga fazer com que eles cheguem ao pé de mim, com que tu estás a pensar começar no triatlo ou comprar uma cabra, talvez evitar que tu cometas algum tipo de erro ou que na compra faças logo aquele que é o melhor negócio. Por isso, hoje este vídeo é dedicado ao time trial, em muito, muito especial ao pessoal dos triatlos longos. É relativamente fácil, como eu já disse, identificar uma bicicleta time trial ou de triátulos longos, quanto mais não seja pelo quadro. Os quadros são muito, muito específicos, são muito mais aerodinâmicos, muito mais longos e são sempre muito firmes. Não existe aqui qualquer consideração do ponto de vista de torções. A bicicleta é toda ela pensada para não torcer, para aproveitar ao máximo toda a eficiência do potencial humano do atleta que vai em cima desta bicicleta. Mas uma característica muito interessante que nós podemos ver, basta nos olhar para uma bicicleta destas e perceber se ela foi desenhada para time trial de estrada ou se ela é uma bicicleta pura de triátulos longos, basta olhar para o chamado seat
tube, que é o tubo onde depois vai encaixar o sling e perceber se ele é vertical ou se ele tem ângulo. É que as bicicletas desenhadas para contrarrelógio de estrada, o tubo tem ângulo. Isto porque existe uma regra definida pela UCI e que diz que a ponta do sling tem que estar recuada 5 cm a contar de uma linha vertical que passa imediatamente no eixo do pedaleiro. Isto obriga a que os fabricantes desenhem o tubo em ângulo, porque senão a bicicleta não vai respeitar este regulamento. Já no triatlo, isto não existe e aquilo que se consegue fazer é tubos verticais para chegar o praticante o mais à frente possível. Isto porque existem vantagens não só aerodinâmicas, mas sobretudo de performance, quando nós conseguimos chegar o atleta o mais à frente. Uma dessas vantagens muito conhecidas dos atletas de triatlo é a chamada transição, ou o chamado momento break, que é quando o atleta deixa a bicicleta e passa para o atletismo. Muitos dos triatletas queixam-se que essa fase, esse início do atletismo, é extremamente difícil. Os músculos estão muito rijos e não querem dar início à corrida. E daí o tal nome brick, de tijolo, em que indica dureza e firmeza dos músculos. A verdade é que eu nunca fiz um triatlo, mas eu tenho muito contacto com triatletas e quase que me sinto praticante. Talvez um dia destes eu passe por experimentar. Quando nós temos uma bicicleta que nos permite ajustar bem o atleta de triatlo para triatlo, aquilo que se consegue fazer é suavizar essa transição, porque nós conseguimos aproximar, de certo modo, a posição de ciclismo passa a ser muito semelhante à posição de atletismo. E então, no momento da transição, o tal momento de impacto é muito mais suave e muito mais curto. Uma outra questão, também ela extremamente importante, é o sling que o atleta vai levar. Esta bicicleta vem equipada já com... veio equipada porque o anterior dono equipou com um sling que, para mim, é o sling de triatlo, pelo menos para distâncias longas e utilização de extensores, que é o ISM Adamo. Este, neste preciso momento, é o sling de triatlo. Eu, sinceramente, já vi muitos modelos e ainda não vi sling que se equiparasse a este modelo. Isto porque o ISM Adam, pela sua forma na frente, permite uma posição muito mais confortável para o praticante, permitindo que este faça uma rotação da bacia, porque não vai ter pressão perineal, porque o sling, como termina com esta formazinha de dois dedos, não vai fazer pressão perineal, permitindo então esta rotação da bacia para a frente, permitindo uma posição muito mais linear de todo o tronco, e o peito fica mais aberto e disponível para respirar, em vez de termos o diafragma completamente bloqueado pela cavidade abdominal por causa daquela torção em que ainda se vê muitos praticantes a tentar fazer um suporte isquiático no sling, porque se eles tentarem virar-se para a frente, magoam-se demasiado na próstata. Extensores. A posição dos extensores é uma posição que também tem vindo a mudar muito, muito mesmo. Nós começamos por uma posição assim, reparem, em que os extensores no fundo eram duas barras perfeitamente retas e o atleta pedalava assim. Entretanto, os extensores curvaram e permitiram este conforto ao punho e agora a posição ideal é esta. Muito mais confortável, muito mais aerodinâmica. Quando fores comprar a tua bicicleta, certifica-te que os extensores têm esta possibilidade. Se tu vais fazer uma distância longa, estamos a falar 180 km a pedalar em cima da bicicleta. Todo o conforto que a bicicleta te puder proporcionar é performance que tu consegues ter. Lembra-te sempre que conforto e performance andam de mãos dadas. A partir do momento em que te doer alguma coisa, a performance começa a cair por aí abaixo. Uma das coisas muito importantes quando fores a escolher os teus extensores é que eles tenham o maior número de ajustes possível. Um desses ajustes extremamente importantes
é a largura das mesas e podermos regular a altura das mesmas em função da tua altura de selim. Há extensores que não permitem fazer este ajuste porque estão agarrados ao guiador e não há possibilidade de nós metermos casquilhos ou espaçadores para elevarmos as mesas. Isto são maus extensores. Sempre que puderes, escolhe, não te esqueças. O extensor tem que permitir mexer a barra para a frente e para trás e elevar as mesas, assim como abrir as mesas para triangular os braços, e isto tem a ver com conforto dos ombros e capacidade de respiração. Isto é mesmo muito, muito importante. Rodas perfiladas. Até que ponto é importante as rodas perfiladas? Se nós vamos ter uma posição extremamente aerodinâmica, as rodas, à velocidade que se consegue rolar neste tipo de bicicletas, é importante que tenhas um perfil alto, mas também é importante que tu percebas onde é que tu vais pedalar. Se aqui por onde tu vais tiver muito vento, talvez seja melhor tu à frente usares uma roda de montanha, que talvez não saibas, mas aquilo que se chama roda de montanha no ciclismo de estrada é a roda de baixo perfil, que pode ir, por exemplo, até um 38mm. Pedalares com uma roda de baixo perfil ou pedalares com uma roda de 55mm ou 64mm faz muita diferença, principalmente no que diz respeito à segurança. Não facilites no que diz respeito à parte da segurança. Raramente no triatlo tu encontras altimetria nas provas. Ou seja, há altimetria, mas não é nada comparada com a altimetria que tu encontras numa prova de fundo, por exemplo, em que facilmente encontras 2.000 metros de acumulado, 2.500, 3.000 metros de acumulado. Os atletas de triatlo não estão acostumados a que as suas provas tenham grande altimetria. Se tiver 500, 1.000, 1.500, já é considerada muita altimetria. Isto leva a que eles possam e devam escolher pratos dianteiros maiores do que aqueles que se utilizam nas bicicletas de fundo. Eles também vão rolar a médias bastante superiores e, portanto, é indicado que eles tenham pratos que lhes permitam manter essas médias sem terem que levar demasiado a cadência. Por isso é perfeitamente normal tu numa bicicleta de triatlo encontrares pratos de 53 dentes ou até superiores. No caso desta bicicleta, ela foi montada toda à la carte pelo anterior dono. Ela está equipada com um pedaleiro Quark e um prato ovalizado. Quais são então os pontos-chave que tu efetivamente deves ter em atenção quando queres utilizar uma bicicleta para provas longas como Ironmans e Half Ironmans? Não te esqueças que o selim é fundamental para tu teres uma boa posição do ponto de vista de conforto e de performance. Não te esqueças também que os extensores vão ser literalmente a tua mesa durante vários quilómetros e algumas horas, por isso dedica-lhes atenção. Nunca é gastar dinheiro a mais para comprar as peças certas, porque vão ser elas que te vão permitir alcançares aquele tempo que estás à procura ou desfrutares da prova de uma forma muito, muito mais eficiente. E eu, sinceramente, não tenho mais nada a dizer sobre esta máquina. Acho que vou dar depois os parabéns ao feliz proprietário que ficar com ela, porque ela, neste preciso momento, ainda não tem dono e é muito, muito provável que quando tu vires este vídeo, que ela já esteja vendida. Já agora, esta bicicleta foi-me emprestada pela loja Fullbike, São João da Madeira e Santa Maria da Feira. Obrigado ao Marco e obrigado ao Tiago por me permitirem trazer isto, porque aquilo que vou fazer com ela é o futuro dono vem ver a bicicleta para fazermos um bocadinho como a Cinderela, acho que é a Cinderela que fez como sapato, eu acho que sim, um sapato de cristal, ou seja, é perceber se ele encaixa na bicicleta como uma luva e depois será o feliz proprietário de uma máquina lindíssima que é muito mais bonita ao sol do que em qualquer sítio indoor. É tudo por hoje. Não te esqueças, subscreve o canal se ainda não subscreveste, segue-nos, deixa o teu comentário, o teu like e deixa-nos alguma sugestão ou a tua dúvida, se tiveres alguma. Obrigado por estares por aí e volto no próximo vídeo.